aux ardeurs, j'amorce l'envie. De l'intérieur, je suis l'indécis, l'indécideur. Je vis à Paris, à New York, à Tokyo, Milano. Je suis Marilyn Belmondo, Charlie Chaplin, De Niro. Je fais du canon, debout, assis par terre. Então, gente, hoje eu vou levar vocês a uma feira livre aqui de Paris. Na maioria das barracas, não é você que escolhe o alimento, são eles. Você fica na fila e eles é que pegam o alimento. O legal é que você não vê desperdício nas ruas, como a gente vê no Brasil. E olha as filas. Outro detalhe interessante. Essas filas formam, não é por conta do preço, e sim por conta da qualidade dos produtos. E você percebe que também não tem aquela gritaria como a gente vê no Brasil. Tem umas coisas meio bizarras também. O que eu tenho de interessante, gente, é porque a gente vê muitos alimentos aqui que geralmente a gente não encontra aí no Brasil. Vou deixar o site aqui embaixo com todas as feiras e dias que elas acontecem aqui em Paris. Queijos na França existem mais de 300 tipos. Quer dizer, quem gosta de queijo, saiu uma ótima pedida para vir fazer um passeio de manhã. Outra coisa, gente, para passear na feira, entre as 8 da manhã até mais ou menos uma hora. Antes disso tá tudo fechado e depois também. Espero que vocês tenham gostado. Au revoir!